Essa noite especial aqui na Praça de São João, na Praça Nézio Cordeiro, que recebe o nome de Manuel Gonçalves da Silva. Sim, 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 hoje tem festa, sim, tem animação, tem um pouco de tudo. Vai ter canjica, vai ter licor, sim, vai ter arroz doce, vai ter cocada, vai ter bolo de milho, bolo de aipim, vai ter amendoim, tem laranja, tem um pouco de tudo hoje aqui. Na Praça Nézio Cordeiro, essa homenagem especial é São João, é alegria, palma, cantem, toca a música aí do São João. Um amor que acabe o meu sofrer, um xodó pra mim. Muito bem, olha só, que visão linda, que visão bonita. Aqui é a Praça Manuel Gonçalves da Silva, mais conhecida como Praça Nézio Cordeiro, que recebe esse nome em homenagem a esse grande sanfoneiro aqui do município de Heliópolis. Hoje aqui nessa praça, nossa reportagem especial, você já viu a primeira parte, essa alegria, essa diversão. Hoje eu vim aqui porque aqui vai ter fogueira, vai ter milho assado, vai ter canjica, vai ter bolo de aipim, claro, bolo de milho. Vai ter laranja, vai ter licor, vai ter um pouco de tudo nessa praça hoje aqui. Tem animação? Tem sim. Olha, mas sem aglomeração, sem ninguém presente, valeu? Só as pessoas que moram aqui nessa praça. Mas por quê? Qual o motivo dessa animação, dessa alegria que eu estou aqui, nessa felicidade incrível? Eu vou mostrar para você. Veja essas imagens. Rapaz, já foi o tempo que eu dancei forró, e era bom de dançar forró, eu dancei muito, hoje eu não danço mais nada. Mas é alegria. É São João, é pra festejar. Mas como é que você pode festejar com um monte de galho de ave cortada aqui na frente da sua casa? Pode passar. Na frente aqui da sua casa, olha só, na lateral da casa tem galho de ave cortado. Eu pergunto a você, por que esses entulhos estão aqui? Se trata de galho de ave já cortado, já estão mortos, precisa que a prefeitura venha recolher e levar embora. E aí, o que você acha? Deve ou não deve? A Câmara de Vereadores discutiram o assunto na última segunda-feira, os vereadores prometeram que a Secretaria de Obras iria vir aqui pegar esses galhos. Mas já tem 3 semanas, a próxima quinta-feira completa 3 semanas, segundo o proprietário dessa residência aqui, e até agora nada. Portanto, vamos fazer alegria, vamos bater fogueira, vamos acender a fogueira daqui a pouquinho, vamos acender a fogueira e bater aquela festa aqui, um forrozinho bonitinho, bem animado pra gente, valeu? Olha, veja aí um monte de galhos dessas árvores que já foi cortada, continua aqui na frente da residência do rapaz aqui. Esse monte de entulho. E a gente quer saber o seguinte, na Prefeitura Municipal de Heliópolis, que dia vocês vão vir aqui para pegar esses entulhos? Porque uma coisa é animação, uma coisa é festa, a gente sabe que é São João. Está proibido, meu irmão, de acender fogueira. Ou você quer que o dono dessa casa aqui toque fogo aqui, acenda uma fogueira bem grande aqui, para mostrar o descaso dessa administração? Vamos falar sério, meu irmão. A Câmara de Vereadores discutiu o problema. Os vereadores da base do governo prometeram que vinham aqui resolver essa situação. E até agora nada, continua a mesma coisa. Olha a lateral da casa, as imagens estão passando por aí. E você pode conferir
Vê esses montes de galho retorcido. Tá aí, ó. Seco. Fica sujando a rua aqui. Eu garanto a você, se fosse a avenida principal, eles já tinham recolhido tudo. Essas imagens aí, não quer dizer que nós estamos aqui querendo culpar ninguém, não. Uma coisa é certa, o dono dessa residência aqui, ele paga os impostos dele. Ele paga o IPTU. Portanto, a partir do instante em que ele corta uma árvore aqui na frente, a prefeitura tem o dever de mandar homens e máquinas recolher os galhos secos para jogar no lixão. E você vê essas imagens aí, eu volto a repetir, tá errado. Vocês vereadores discutiram o problema, vocês prometeram. O líder aqui da base de situação, vereador Gilmar, meu amigo, olha essas imagens. Eu faço um apelo ao senhor, mande homens e caçambas aqui para recolher esses galhos. Aqui não trata de questão política, não. Aqui é uma questão de limpeza urbana. Se vocês prezam por limpar a cidade, você tem que vir aqui. Eu não sei se o morador dessa residência está querendo falar alguma coisa. Eu vou saber dele. Se ele quiser falar, ele fala. Se não quiser, ele não fala. Mas uma coisa é para ser dita. Continua aqui, esses galhos aí. E as fotos e as imagens mostram para você. Encostado aqui nessa velha árvore, que nós vamos encerrar aqui nossa reportagem especial com a imagem do nosso amigo Batatinha, apoio técnico do nosso amigo Leandro Santos. Eu, Jorge Souza, jornalista aqui da cidade de Heliópolis, mais uma vez estou reivindicando em nome dos moradores aqui da praça Manuel Gonçalves da Silva, lá tem o seu porteiro, o famoso sanfoneiro, e por favor, a Secretaria de Obras, vem pra cá, homens de máquina para recolher esse monte de galho seco. Ou você quer que eu venha aqui dentro de algumas horas, lá para 7 da noite, tocar fogo nisso aqui? Eu garanto que o valor da casa vai ficar muito feliz. Esse quem tá em casa dele, né? Vai ser legal, né? Mas acho que tudo tá certo. Pode acender fogueira? Pode acender fogueira. Vamos tacar fogo. Fica de gasolina aqui, meu irmão. Isso que eu posso ter de apoio. Aí, Tival, viu? Hoje eu estou aqui, mas amanhã eu posso estar aí, na sua rua, no seu bairro, na sua comunidade, ou quem sabe, no seu povoado. O meu nome é Jorge Souza, e com imagem lamentável como essa, a gente fica por aqui.